Voluntariado de Combate a Incêndio. O projeto também contempla as obras de conclusão da cripta, prevista no projeto originário da Basílica, mas nunca realizado, adaptando-se a uma grande capela para adoração perpétua, com salas para confissão e aconselhamento e a infraestrutura necessária para acolher adequadamente os fiéis devotos. Mais de um século depois da construção, essa obra inestimável entrará para a história da Igreja e do povo da Amazônia.